Você vai de carro. Eu vou de táxi, você sabe. Tô pra cá. Tomou. Oi, Minano, deixa eu te ajudar aqui, Minano. Minando o táxi, mano. Olha tá como é que vai. Sim, peraí, tira a parte de trás aí. Como é que eu tô sendo aí, o táxi? Perfeito. O cara é muito bom, velho. Obrigado, mano. Faço uma melhor. Opa! Tem pra lá, né? Tira lá, tira lá. Vamos com esse cara aqui, ó. Bora. Vamos lá, casado aqui, ó. Pink vermelho ali. Gente, não quero mais com ele, não.